Papo de tamo junto hoje é maior furada. Se precisar de alguém, ninguém te estende a mão. Se for fazer um churrasco, todo mundo vem. Se for bater uma laje, não vem ninguém, não. Se tu tem R$ 100, tu vale R$ 100. Não se iluda, tu só vale o que tem. E se não tiver nada pra oferecer, o seu fechamento vai ser ninguém. Amizade é coisa de momento. Com o passar do tempo, as máscaras caem no chão. Judas foi nosso maior exemplo. Que se paga bem, os caras entregam até sua localização. Amizade é coisa de momento. Com o passar do tempo, as máscaras caem no chão. Judas foi nosso maior exemplo. Que se paga bem, os caras entregam até sua localização. Se tu tem R$ 100, tu vale R$ 100. Não se iluda, tu só vale o que tem. E se não tiver nada pra oferecer, o seu fechamento vai ser ninguém. É maior furada. Se precisar de alguém, ninguém te estende a mão. Se for fazer um churrasco, todo mundo vem. Se for bater uma laje, não vem ninguém, não. Se tu tem R$ 100, tu vale R$ 100. Não se iluda, tu só vale o que tem. E se não tiver nada pra oferecer, o seu fechamento vai ser ninguém. Amizade é coisa de momento. Com o passar do tempo, as máscaras caem no chão. Judas foi nosso maior exemplo. Que se paga bem, os caras entregam até sua localização. Amizade é coisa de momento. Com o passar do tempo, as máscaras caem no chão. Judas foi nosso maior exemplo. Que se paga bem, os caras entregam até sua localização. Se tu tem R$ 100, tu vale R$ 100. Não se iluda, tu só vale o que tem. E se não tiver nada pra oferecer, o seu fechamento vai ser ninguém. Tamo junto hoje é maior furada. Se precisar de alguém, ninguém te estende a mão. Se for fazer um churrasco, todo mundo vem. Se for bater uma laje, não vem ninguém, não. Se tu tem R$ 100, tu vale R$ 100. Não se iluda, tu só vale o que tem. E se não tiver nada pra oferecer, o seu fechamento vai ser ninguém. Amizade é coisa de momento. Com o passar do tempo, as máscaras caem no chão. Judas foi nosso maior exemplo. Que se paga bem, os caras entregam até sua localização.